Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e tá difícil. Depois de gravar três episódios seguidos, eu resolvi dar uma parada, vai dar uma esfriada na cabeça, que eu tava jogando há muito tempo seguido e eu tava cometendo muitos erros, tá? Então vamos começar arrumando o primeiro deles, que é isso aqui, ó. Eu tô mandando de volta o hidrogênio quente lá para baixo. Não é para fazer isso. É muito mais interessante que eu mande esse hidrogênio para cá. Por quê? Para cá. Olha só como a cabeça da pessoa não funciona quando tá. É muito mais interessante que eu mande esse hidrogênio para cá. Assim, porque vai fazer com que. Deixa eu deletar isso aqui. Isso aqui e isso aqui. Porque vai fazer com que junte blocos de 1 kg de hidrogênio. E esse é um dos principais motivos de eu não estar conseguindo resfriar a parte lá de baixo. Tá pouco hidrogênio, tá menos de 500 gramas tá passando. E tá dando esse problema aí de não conseguir resfriar o local. Tá? De fome eu não vou morrer, tenho certeza. Assim, tá ruim a parte da plantação. Vai melhorar bastante agora, tenho certeza. Deixa eu só colocar aqui uma prioridade nisso aqui, né? Aí. Porque. Nossa, muito vacilo um atrás do outro. Olha aqui o tanto de oxigênio poluído. Tem que começar a prestar atenção nessas coisas. Vou começar a espalhar aqui. Aqui tem? Desse lado aqui quase não tem. É mais do lado de lá mesmo que eu fiz bagunça aqui, né? E aqui, deixa eu ver, já construíram? Estão construindo. Deixa eu ver. Aqui eles não conseguem chegar. Ah, que beleza. Vamos mudar, né, o tubo de lugar, fazer o quê? Sim. E aqui cancela. Bom, pelo menos o jogo agora tá muito mais rápido, né? Depois dessa atualização aí ficou muito bom. Isso vai fazer com que? Com que o hidrogênio quente que vai sair daqui, ele vai formar blocos de 500 aqui. Talvez seja melhor eu aumentar um pouco mais essa junção aqui, só para ter certeza de que não vai travar o hidrogênio. Até aqui assim, ó. Ó, vamos ver se alguém vai quebrar antes. Vai quebrar. Vamos lá. Tem que mudar o nome da série pra Como Destruir Sua Base em 3 episódios. Porque foi tanto vacilo um atrás do outro nos últimos 3 episódios que ficou meio complicado pro meu lado. Olha lá, e aqui vai voltar a só descer resfriado, tá? Já tá funcionando já. Porque mesmo que pare de vir o gás para cá, pelo menos não vai subir a temperatura rápido igual estava subindo. E eu estava mandando de volta o gás que saía quente daqui para cá de novo, tá? E esse gás estava vindo para cá outra vez. Não adiantava nada. Acho que agora o nosso problema de comida vai ser resolvido, pelo menos por enquanto. Deixa eu ver se tem mais alguma comida diferenciada para fazer. Fruto recheado, dá para fazer omelete. Não tenho omelete para fazer também. Eu tenho ovo de drequinho plástico 4. Aqui já está estabilizando de novo. Beleza. Aqui eu mandei cloro para cá para dentro, né? Mas ainda tem bastante cloro aqui embaixo. O que eu posso fazer aqui é construir outra bomba. Bomba de gás. Ah, se eu construir aqui, eu tenho que construir ela aqui, ó. Deixa eu ver. Eu quero tirar esse cloro daqui. Isso aqui eu tenho que deletar. E aí eu vou fazer que os tubos passem lá por cima pelo filtro, para não ter que fazer outro filtro aqui embaixo.
Por aqui, no, pelo meio aqui, não vai dar pra construir, não vão alcançar. Nem devia ter deletado os tubos, né? Vacilei. Porque aqui já era. Ih, peraí. Tem que passar pelo filtro, né? Pelo sinal, quer dizer. Assim. E aqui deleta. Energia. Pode ser aqui, isso aqui vai ser rápido. Só para tirar o cloro. Quanto eu tenho aqui de... Ah, já tá baixando, ó. Já tô com 100 quilos ali. Então vamos começar a puxar esse aqui, que aqui eu tenho 1.500 por bloco. Então eu tenho 6 mil quilos de gás natural aqui. Ó, vamos aplicar as configurações para começar a espalhar esse limo. E puxar o tubo para lá. Tubo de absalito. Ah, muita bagunça essa base, que isso? Parar e pensar um pouco. Eu tenho que entrar com esse tubo por aqui, ó. Eu não posso colocar ele aqui. Tá entrando, começando a entrar cloro aqui, por quê? Ah, eu tenho que fechar esse circuito aqui. Deve ser por isso que o gás natural sumiu. Eu tava puxando... Nossa. Eu tinha mais aqui, é que eu perdi. Esqueci de pôr o sensor de pressão do lado de lá, né? Beleza, aqui eu tenho bastante gás natural ainda para continuar essa brincadeira aqui. E preciso pôr energia aqui, né? Energia. Assim. Finalizar aqui. Vamos ver se tá dando certo. Aí, puxando oxigênio. Aí, puxando bastante cloro. O cloro tá indo todo... Tá sendo todo armazenado aqui. Ó, mas esse bug de quando constrói o tubo, os tubos ou o cano dá uma parada, ainda continua. Olha lá, toda vez que constrói um tubo ou um cano, mesmo que não tenha sistema, olha lá, o jogo dá uma travada. Aí, beleza. Tô tirando o cloro. Aqui eu já posso fechar. Aqui não precisa ter prioridade nenhuma. E... Ok. Agora vamos focar na nossa refinaria? Já? Como é que tá a comida? Omelete 23 mil... Deu certo aqui? Deu, tá vendo? Ainda bem que eu aumentei o tubo, ó. Olha lá, agora tá vindo blocos de 1 kg com menos 75, ó, a temperatura. Quase 1 kg, né? Os blocos. A temperatura aqui baixou bastante. Aqui dentro. E ajuda a resfriar também a parte de fora aqui já, né? Beleza, aqui tá meio que encaminhado. O que que a gente vai precisar aqui agora? Acertar essa parte aqui para começar a produzir energia pelo petróleo. Eu já estou com 11 toneladas de carvão. Então, sem mais delongas, já vamos puxar aqui. De ponta a ponta. Sem medo de ser feliz. Deixa eu deletar aqui, eles vão cair. Vai escorrer aqui. Se é pra fazer, faz grande. 4 aqui. E 4 aqui. Caramba, vai dar 5 de baixo. Fazer certo, né? Aqui vai ficar um degrauzinho, mas...
assim. Beleza. Agora eles vão cavar aqui. Primeiro deixa eu... Omelete caindo. Vai nascer alguma coisa aqui já. Quantos por cento tá aqui? A temperatura aqui embaixo agora vai baixar com certeza. Tá, agora não tem como mais a temperatura subir. Porque o único gás quente que tá entrando aqui é o que vem dos... Que tá alimentando os geradores. Mas vem pouquíssimo. Comparado com o que tem lá dentro. É isso aqui que tá vindo, ó. E aqui, gás frio, é esse aqui que tá entrando aqui, ó. Olha, tá. Mesmo ele passando ali pelas hortas, ele ainda tá chegando a 13 negativo aqui dentro. Então não tem mais como esquentar, tá? Aqui dentro não tem mais como esquentar agora. Agora é daqui pra baixo. É, vamos ver aqui os canos, se tá tudo certo. Beleza. Água. Vamos ver como é que tá aqui a nossa água. Escassez de comida, ok. Dá pra fazer mais uns ovinhos fritos? Ou vai sair comida já? Quantos ciclos falta aqui? 67 ainda. E aqui? 87%. 80%. Dá pra fazer mais uns ovinhos fritos só pra acertar essa diferença aí. Fazer 4 ovos de Dreco. Pacu tem. Um ovo de pacu. E onde tá fazendo o churrasco? Ah, tem churrasco pra fazer. Por que que não tá fazendo churrasco? Quem é o responsável pela... Cadê o responsável pela comida? Não dá pra fazer churrasco, pô. Por que tá marcado que dava? Bom, omelete. Acho que aí dá tempo de sair uma comidinha. Aqui já tá em 79%, beleza. Vamos ver aqui de onde tá vindo nossa água. Ixi, já tem vapor aqui. Tem hidrogênio aqui dentro. Falta quantos ciclos pra isso aqui ativar de novo? 16 ciclos. Essa bomba aqui, eu tenho que desativar ela. Porque eu abri aqui embaixo aqui. Aí se alguém vir reparar ela, vai começar a mandar tudo isso aqui lá pro nosso sistema. Próxima dormência em 15 ciclos. E a água daqui... Próxima atividade em 19 ciclos. Eles estão intercalando, né? O de vapor frio e o geyser. Aqui a gente tem bastante água também. Já meio que resfriada. Tem muita água aqui ainda. E vamos continuar aqui agora com o nosso projeto das refinarias. Vamos começar a refinar até que enfim, né? Refinaria de petróleo. Vamos meter logo duas. Olha essa escada aqui. E aqui eu vou colocar transformadores. Vou colocar. Opa! Exagero, mas também não exagera, né? É assim que funciona. Nossa! Tá difícil. Energia, mini gerador, assim, oh, sacola, que assim dá pra começar, né? E transformador.
beleza, dá pra construir agora a refinaria. Refinaria de petróleo, vamos começar com duas. Mais que isso é besteira. Uma é o suficiente, mas eu quero começar a armazenar, né? Então se eu quero começar a armazenar, então a água vai cair aqui. Caramba, não queria que a água espalhasse para os dois lados. Queria que ela fosse para um lado só. E agora? Tá, por enquanto vamos deixar assim. Aí daqui eu vou puxar a eletricidade de dois no cabo condutivo. Vou ligar aqui. Não tem petróleo aqui mais perto. Aqui, ó. Tem uma jazida aqui. Tem bastante carvão ainda. Não tem muito carvão no mapa. Fazer aqui. Tem que ser duas bombas, tá? Tem que ser duas bombas, porque quando começar a fazer o petróleo de verdade, uma bomba só, ela só dá conta de uma refinaria. Então uma bomba aqui e uma bomba aqui. Escada. Canos. E eu já puxei o cabo aqui condutivo. Aí, beleza. A saída desses canos já vai direto lá pra... pro gerador. Geradores. Isso aqui vai gerar muita energia. Muita energia mesmo. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 mil kilowatts. Acho que o cabo aguenta isso, né? Aguenta 20, né? O cabo. É, ele aguenta 20 kilowatts. Paulada de geração de energia. Se eu fizesse mais um, já eu poderia quebrar o cabo potente. Se você nunca viu quebrar um cabo potente, dá pra quebrar, tá? Resolvi o problema do cloro? Ótimo. Isso aqui eu já posso desativar. Aí aqui eu vou ter que colocar mais um. Nossa, mas tá difícil. Aí. Faltou ali em cima, né? Aí. É que eu vou ter energia suficiente para sustentar a refinaria, a fábrica de vidro. Se eu quiser até resfriar, resfriador de água, fazer a festa de energia agora. Se você quer para gastar recurso do planeta, vamos gastar. Começou a sair fruto de seda. Já. Quantos por cento? 99%. Já vai sair trigo da... Beleza. Eu acho que tá resolvido o problema da comida. Acho que agora foi de vez. Ah, tá vendo? Ó, blocos de 1 quilo. Ó, o bloco de 1 quilo, ele sai daqui com a temperatura bem baixa. Tava com 500 gramas, tava saindo a temperatura daqui a 22 graus. Ó a diferença agora. E aqui tá descendo 70 graus. Já isso aqui tá resfriado o suficiente, ó. Aqui embaixo já tá resolvido. Ótimo, beleza. Agora a gente precisa se preocupar com comida. Porra, deu trabalho, viu? Essa deu trabalho. Aqui vai resfriando e aqui vai ajudando a resfriar a base também. E eu acho que eu vou usar o petróleo resfriado
para resfriar a base. Porque tá difícil resfriar aquela base ali no gás, viu? Tá bem difícil. Vamos dar uma acelerada nisso aqui. Isso aqui eu tenho muita pressa. Aqui. Aqui. Beleza. Quando eles finalizarem isso aqui, aí eu retorno. Agora acho que não vai ter... Ah, faltou só eu colocar pra fazer o fruto recheado. Ou churrasco. Churrasco, né? Fruto recheado já tá aqui. E aqui em cima, beleza. Aí. Agora não vai dar problema. Tenho certeza que não vai dar problema com a comida. Olha lá, já subiu já para 55 mil calorias. Tá de boa. Tá ótimo. Vamos aguardar eles terminarem isso aqui, aí eu já retorno. Aí, beleza, acabaram de terminar as bombas. Aparentemente tá tudo certo. Vai começar a entrar um petróleo ali. Ih, eu construí as bombas com o material errado. Agora tá sendo aquecida por alguma outra coisa. É, eu construí com minério de ferro. Oh, caramba. Vai quebrar toda hora, não adianta. Só desconstruir. Tem que ser amálgama de ouro. Eita. Aí. Beleza. Aquela pressão de petróleo que tinha chegou a subir até aqui, ó. Aí eu abri um caminho aqui pro lado. Vamos ver como é que tá as prioridades duplicantes aqui. Se eu não me engano, eu deixei 3 para operar. Esses 3 são o Daniel, a Suelen e o Murilo. E nessa brincadeira toda, faz tempo que eu não olho. Nossa, tá todo mundo 100%. Não, não. Bom, agora que só tem comida top, tá na hora de todo mundo ser engenheiro. Exotraje, né? Já chegou, passou da hora já. Yuri... Gabriel já é. Yuri, Daniel. Melhor fazer por aqui. Que aí não tem erro. Engenheiro Exotrage. Cadê? E esse aqui. Mano, Office Boy. Nem é Office Boy ainda. Putz. Engenheiro. Aí, agora sim. Vamos fazer valer essa comida, né? Aí, agora é só comida top. Engenheiro. Esse não é nem Office Boy. Beleza. E o Gabriel também. O Gabriel, astronauta, 100%. O que, que o Gabriel pode ser agora? Pode ser engenheiro geral, né? Que ele é bom de operar. E vamos que vamos. Vai começar já... a produzir petróleo, vai entrar aqui no sistema de... Isso aqui vai começar a gerar muito dióxido de carbono, né? Vamos colocar um... A gente vai precisar do removedor de carbono. Não vou criar bicho do óleo, tá? Nesse save, porque... Vou gastar muito tempo pra fazer o sistema e a gente já perdeu muito tempo com coisa... Com besteira. A água vai entrar aqui e a água vai sair aqui. Energia pode ser. Pode ser daqui mesmo, né? Já liga essas portas já. Aí, porque na hora que esses negócios começar a produzir dióxido de carbono, não vai ter quem segura. Tem saída falar nisso aqui? Ah não, essa saída tá zoada. Essa saída já... Na hora de deletar ela e vamos meter pra cá o cano. Já no esquema aqui, ó. Pronto. Já entra água 40 graus no sistema. 40 graus é mais frio do que 60. Então vai ajudar a gente, na verdade, essa água saindo a 40 graus daqui. Aí, agora sim. Vamos ver. Já vai começar a entrar o petróleo ali. Ah, que alívio, cara, ver esse petróleo subindo.
Faz tempo que eu tô esperando esse petróleo aparecer. Acho que a bateria não vai aguentar o tranco, né? Vamos ver até quanto vai carregar a bateria. Vamos ver na paulada de todos ligados quanto é que vai. Vamos baixar isso aqui para 70%. 75% e aqui 70%. Ah, aqui já tava. Beleza. Aí agora tem petróleo. Tá vendo? Ó? Cada refinaria consome 10 kg por segundo. Então, se você colocar uma bomba só para duas refinarias, ela não supre. Ela não vai suprir. Beleza. Alguém ficou bem ruim de saúde aqui, foi o Jonathan. Mas ele tá se recuperando já. Olha, já tá com menos 6% por ciclo, já tá se recuperando. E eu acho que agora, até que enfim, eu posso declarar que estamos livres de novo pra explorar. E falar nisso, eu tenho um geyser aqui pra ver faz tempo. Acho que chegou a hora já, né? Agora temos comida, temos energia decente, comida decente. Caramba, deu trabalho, viu? Deu trabalho reajeitar a base. Eu preciso pôr uma porta aqui, ó. Essa porta aqui de baixo aqui tá errada. Eita. Aí. Faz logo pra não ficar perdendo gás natural. E eu preciso isolar esse gás natural aqui, né? Desconstruir essa escada. Precisaria fazer um filtro para entrar só gás natural aqui. Mas aqui deixa quebrar e vai consertando também. Isso é. Amálgama de ouro, tenho quanto? Tenho 50 toneladas, ainda tem um monte para pegar ainda no mapa. Olha esse veio aqui, ó, de amálgama de ouro. Beleza. Aí, vamos ver. Já tá funcionando já aqui o removedor de carbono. Então a água vai fazer isso aqui, vai resfriar, vai aquecendo conforme ela vai passando por tudo aqui. E aqui agora é o problema, porque eu não queria que fosse para esse lado, então vou ter que inverter. Vou ter que inverter para essa água pingar aqui. Pra depois pingar aqui, pra depois pingar lá na outra ponta, que eu quero que essa água passe por tudo aqui. Eu não vou conseguir fazer essa água passar pelas refinarias, porque elas precisam estar isoladas. E agora? Agora ficou ruim pra mim. Ué, não construiu isso aqui ainda? Deve tá acabando já o gás natural aqui. Ó, tá vendo como eu perdi gás natural? Eu tô com 45 kg aqui ainda. Eu perdi porque a pressão aqui baixou demais. Bota 31 ciclos pra voltar e eu tenho mais um lá em cima pra livrar. Eu deixei um monte de coisa de lado por causa do problema da comida. E o problema da comida foi vacilo com a parte da refrigeração. Você vê como uma coisa vai zoando a outra. Vamos ver como é que tá a temperatura. Aqui tem que tá baixando agora, né? Porque tá entrando muito frio aqui agora. É, vai demorar um pouco pra esse negócio aqui resfriar, viu? Acho que se eu deletasse esses blocos de metal aqui, acho que ia ser mais útil. É. Ah, mas se eu abrir isso aqui eu vou perder hidrogênio. Isso vai dar um baita trabalho. Por enquanto tá resolvido o problema da comida. Subiu pra 77, vamos deixar do jeito que tá. Vamos esperar pra ver se a base vai se ajeitando. Conforme for melhorando a temperatura da base, o hidrogênio vai parar de passar nessa parte aqui, ó.
Ele tá resfriando aqui, tá vendo? Ele não tá conseguindo nem resfriar a parte de fora, que só um pouquinho. Nossa, esses blocos não eram pra ser de arenito. Putz, caramba. Esses blocos não eram pra ser de arenito nunca. Nossa, eu fiz isso aqui faz tanto tempo que... E aqui também não era pra ser arenito mais. Nossa, vários erros. Beleza. Mas tá bom, agora sim, estamos conseguindo resolver. A comida tá resolvida, agora é certeza. Tá? Agora é certeza, dá pra ver, né? Subiu pra 74 mil, cheguei quase a zerar a comida. Eu vou ter que inverter só o lado que tá pingando essa água, que eu quero continuar utilizando esse sistema para resfriar os geradores. É muito bom isso aqui. Aqui eles podem chegar até 60, 70 graus, que não tem problema não. Tá completamente fora da base, aqui tá bem tranquilo. Só não quero que sobreaqueça. E se eu usar esse sistema da água aqui, nunca vai sobreaquecer. Quer dizer, nunca não, né? Talvez sobreaqueça, mas vai demorar muito. E é isso aí, deixa eu só inverter, né? Aproveitar que eu tô falando pra inverter. Vou inverter isso aqui. Bloco de malha aqui. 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 E aqui. Tá certo isso? É, aí vai cair aqui, vai escorrer aqui. Bloco de malha vai ser aqui. E aqui? Não, aqui não vai ter. Não vai ter bloco de malha aqui, porque aqui eu vou ter que isolar. Vou ter que isolar aqui. Caramba, só pra eu construir o negócio aqui, né? Só que aqui, em vez de eu colocar bloco de absalito, eu vou colocar... Qualquer outro bloco. Beleza. Aí, produção de petróleo. Ok. Produção de energia, ok. Tá indo lá ver o que que é. Eu nem lembro o que que é isso aqui mais. É o que? É um vulcão? É uma fumarola. Pode ser de gás natural também, né? Estamos no canto do mapa, quase, é isso? Não, ainda falta bastante, bastante coisa aqui, ó. Falta muita exploração ainda, ixi. Beleza, é isso aí. Agora, dá pra gente voltar ao normal, né? Beleza? Até o próximo episódio, valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.